Tudo bom? Aqui quem tá falando é a Ina Lopes e o tema da aula de hoje vai ser computador para renderizar. Quais são as configurações importantes para ter um computador para renderizar? Na verdade, eu já fiz uma live de mais de uma hora onde eu destrinchei completamente esse conteúdo. Você pode assistir no meu blog, vou botar aqui www.virreipresketchupblog.com e lá você pode assistir na íntegra. A aula de hoje vai ser um pedaço dessa live. E antes de começar essa aula, eu gostaria de fazer uma ressalva. As informações que eu vou dizer aqui será referente às configurações para renderizar no V-Ray. Por que eu estou dizendo isso? Claro que essas configurações também vão servir para outros softwares, por exemplo, AutoCAD, Revit, vão ajudar seu computador a ficar mais rápido para isso. Porém, eu quero fazer uma ressalva porque, por exemplo, no renderizador do Lumion, a configuração do computador mais importante que você precisa prestar atenção é um componente chamado placa de vídeo. Ou seja, se você tem uma placa de vídeo potente, seu Lumion vai ficar sucesso. Porém, no V-Ray, o foco é no processador. Eu vou falar um pouco mais sobre isso na aula. Mas eu gostaria de já tirar essa dúvida pra você, quando for assistir a aula, achar: ah, será que essas configurações que ele tá me dizendo vai servir pra todo e qualquer renderizador? Se você investir em placa de vídeo e processador, aí praticamente todos os renderizadores vão ficar show pra você. Mas se você investir em placa de vídeo, você vai focar mais no Lumion. Se você investir em processador, aí você vai destruir no V-Ray. Claro que existe alguns componentes da placa de vídeo que vão funcionar no V-Ray também. Ah, só tenho dinheiro para investir um desses componentes. Se você usa o V-Ray, use o processador. Então, dito essa dica inicial, vamos lá assistir essa aula. Ina, vou sentar para poder comprar um computador para renderizar. Qual é o primeiro elemento que eu preciso prestar atenção? O processador. Porque ele vai definir para você, principalmente aqui, a questão da velocidade do render. Porque, por exemplo, eu comprei um processador i7, mas a velocidade do meu render continuou baixíssima. Porque não adiantava só pegar processador i7, aquela coisa genérica que as pessoas falam. Existem elementos chaves que você precisa prestar atenção. Segundo ponto que eu preciso prestar atenção, memória RAM. Por quê? Porque eu, geralmente quem trabalha com projetos acaba abrindo muitas abas, trabalha com muitos programas e a memória RAM ela vai permitir você trabalhar com tudo isso de forma fluida, de forma tranquila. E o terceiro elemento, assim, chave, que você precisa prestar bastante atenção no seu computador, é a placa de vídeo, para as telas dos programas não travar e para você conseguir usar os recursos do render com mais tranquilidade. Então, essa é por ordem de prioridade: processador, memória RAM e depois placa de vídeo. Essa planilha daqui é uma planilha que eu ofereço para os meus alunos que participam do meu curso completo. Então eu mostro para eles sugestões de placas, de memória RAM, processador, que eles podem comprar. E eu dou de presente para eles essa planilha. Existem duas marcas muito famosas de processador, que é a Intel. Esses 7, 3 e 5 são da Intel. Existe uma outra marca de processadores que eu não sabia que existia quando eu fui pesquisar, que se chama AMD. Essa placa de processador AMD, ela tem um custo-benefício muito melhor. Um resumo da ópera, tendo em mente que você precisa se preocupar principalmente com esses três elementos: o processador, que é a CPU, você olha a quantidade de núcleos, que precisa ser maior do que 4, a memória cache, maior do que 3 megas, e a frequência, maior do que 2,5 gigas. A memória RAM, você precisa de, que é o espaço de armazenamento, né? Recomendado pelo menos 16 GB. Pode ser 8, 16, 32, eu já acho bastante, né? Só se você realmente precisar muito, abrir muitas coisas. Eu uso 16, uso muito meu computador e assim atende bastante. Frequência, que seja pelo menos 1600 MHz. E a placa de vídeo, você olha a memória, pelo menos 4 GB. E a frequência tem que ser no mínimo 128 bits, mas o ideal é mais.